Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui mais uma vez, né, galera? Para homenagear a Camila Cristina. Aplausos para a nossa homenageada. Camila, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor, né, Camila? Hoje, pessoas que te amam demais. Olha só ao seu redor, Camila. Todos que estão aqui com certeza te amam muito. E resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa e também, claro, desejar um feliz aniversário. E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui. Então, Camila, prepare o seu coração para fortes emoções e aplausos para a nossa homenageada, né, pessoal? Eu não tenho a minha cidade, envelheço na cidade. Camila, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor e carinho. Vou pedir para os pais da Camila ficarem juntinhos nela. Diz assim, Camila: quando você nasceu, filha, uma alegria enorme tomou conta de nós, por saber que veio ao mundo tão perfeita e tão cheia de vida e com muita saúde. Foi esperada com muito amor e foi um dia muito importante, de muita festa em nossos corações. E hoje, meu amor, lembramos com saudades do dia em que pegamos você no colo pela primeira vez. Que emoção! Te amamos naquele dia e hoje o nosso amor continua ainda maior, cada vez mais. Também vemos o quanto temos orgulho da nossa querida filha. Uma data como essa, o dia do seu aniversário, é um dia muito especial como você. Hoje um pouquinho maior, cada vez mais linda e cheia de sonhos. Desejamos que cada manhã Deus abençoe os seus passos, sua vida e coloque um colorido especial no seu sorriso tão lindo. Com todo o amor do mundo, receba essa loucura de amor de quem a ama demais. Parabéns! Vamos todos juntos, pessoal? Parabéns e um feliz aniversário! Camila, essa loucura de amor, ela está sendo enviada com muito amor, com muito carinho, em especial pelos seus pais, que te amam demais, que é o Silvio e a Kate, e também pelos seus irmãos, a Thaisa, Diogo, Luiz, os avós, a dona Mercedes, dona Fátima, o senhor Oscar, a madrinha Né, os tios Luciano, Inês, Cristiano, Rodrigo, e também por todos os demais familiares, amigos, provando o quanto você é especial e desejando um aniversário repleto de realizações e muita saúde, tá bom, Camila? E a homenageada do dia merece os parabéns, né, galera? Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns.
pra Camila, nada! Então como é que é? É pique! Sim! Bom, Camila, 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 felicidades, Camila, e muita saúde para você. E agora, para comemorarmos esse momento tão importante, esse momento tão especial, Camila, receba pelos seus pais bombons. Acreditas com carinho de que na vida ninguém é feliz sozinho, e você é alguém que sempre me fez bem, me protegeu e me tirou de todo o perigo, e quando eu precisei você chorou comigo. Valeu por você existir, é tão bom te ter aqui. Eu mesmo me peço pra Deus cuidar, a sua vida abençoa. Vou correr por você até o fim. Me tirando mal eu percebi, disse pedaços que eu mereci. Então pra sempre amigo, se Deus quiser. Você guardado no meu coração, até nos seus conselhos de irmão. E é pra você que eu dedico essa canção. Eu rezo e peço pra Deus cuidar, a sua vida abençoar. Vou correr por você até o fim. Assim, eu sei que pra você também sou alguém que te faz tão bem, mas que amigo e irmão meu. Valeu, eu rezo e peço pra Deus cuidar, a sua vida abençoar. Vou correr por você até o fim. Assim, eu sei que pra você também sou alguém que te faz tão bem, mas que amigo e irmão meu. Quando todos se forem, eu vou estar lá com você. Amigos até depois do fim. Valeu, amigo. E a homenageada do dia, gostaria de agradecer a loucura de amor? Agora você vai... Sim, né, Camila? Vem aqui, Camila. Aí, Camila! Bom, gente, eu só tenho a agradecer quem tá aqui. Bom, minhas amigas, minha família. Gente, eu amo muito de todos quem tá aqui. Eu queria agradecer minha mãe, meu pai, todos, por estarem aqui. Eu muito nervosa, mas tudo bem. Bom, obrigada, gente. Só isso que eu vou falar. E os pais gostariam de deixar uma mensagem especial? Boa noite a todos. Pessoal, hoje a minha fantasia é de comandante. Educar filhos é uma coisa muito detalhista, dia a dia, complicado. É um serviço de comandante mesmo. Às vezes você é tratado, às vezes... os filhos, o que acontece, né? Eles não entendem, normal. Já fui adolescente também. Mas a Camila o tamanho dela é o tamanho do coração, ela é uma pessoa maravilhosa. Tem que saber lidar com ela. Mas ser comandante pra Camila, eu vou deixar pra ela pra Deus. Porque vou fazer minha parte até o quanto eu puder. Minha filha eu a amo e tenho dedicado, acho que pouco a ela.
Eu vou melhorar. Eu vou ser o pai melhor. O marido melhor. O homem melhor. O cunhado melhor, tá foda. Obrigado, pessoal. Desculpa. O cunhado melhor, que tá foda, né, velho? Boa noite a todos. Primeiramente, eu tenho que agradecer ao Papai do Céu por essa família linda que ele proporcionou. É difícil, não é fácil. Tudo na vida é difícil. Mas se você tem força de vontade, você tem esperança, você corre atrás, pensamentos positivos. Nós somos o que nós pensamos. Então, se você pensar positivo, tudo vai dar certo na vida de cada um. A Camila, Diogo, Luiz, Thaísa, vocês são tudo pra gente. Tudo que eu e seu pai faz é pra vocês. Nós chamamos, hoje a gente está homenageando a Camila. Ela é fantástica. Estou aprendendo a conviver com a Camila. Vocês não têm noção do que é ter uma filha maravilhosa. Eu pensei, a Thaís é divina. A Thaís é divina, mas a Camila, vocês não têm noção. Eu não conhecia a minha filha. Ela é muito responsável. Gente, vocês não têm noção. Se eu for falar das qualidades dela, a gente vai ficar aqui a noite inteira. Vamos curtir a festa. Parabéns, minha filha. A gente te ama muito. Fala obrigada, que a Camila cuida de você. Obrigada, Camila, de cuidadinho. Fala obrigada, Jesus. Tia Leia? Tia Leia? Camila? Você sabe que eu fui escolhida para ser sua madrinha. E você sabe que você pode contar comigo para tudo. Eu sempre te falei isso para você, né? Que sou sua madrinha, sua mãe e sua amiga. Na hora que você precisar, nas suas horas boas e ruins, eu vou estar do seu lado. Sempre. Porque você é uma das minhas filhas. Entendeu? Eu te amo demais. Alô, galera! Boa noite! Eu não sou seu padrinho, não sou. Eu sou seu avô, tá? Meu avô é o segundo pai. Eu com 20 e poucos anos, eu tive uma alegria muito grande, que foi a minha filha, Kate, que eu amo demais essa menina. A gente briga, mas eu amo muito. E ela me deu 4 presentes que eu vou levar comigo a vida toda. Eu já estou fazendo hora extra aqui na Terra, mas Deus me deu a felicidade de ter 4 netos pela parte dela. Tem mais netos, mas ela me deu 4 noivos. Thaísa, Camila, Diogo, Luiz. 4 coisas que eu amo. Essa menina aqui é o xodó da avó e o meu xodó. Ela tem receita, ela faz arte, sabe? A gente pega as coisas pra ela faz careta, mas ela sabe. Quando ela chega com o jeitinho, vai ali pra mim, eu paro tudo que tô fazendo, eu vou correndo fazer mentira. Ela sabe que eu amo demais ela. Não só ela, como todos os meus netos. Camila, eu amo muito você, em nome da minha esposa, a Fátima, em nome de toda a minha família, nós amamos você. Te amo, querida. Falar da Camila é meio difícil, é muito difícil, na verdade. É só complicado de se lidar, assim. A gente briga muito, quase todos os dias, né? Mas eu não me vejo hoje sem ela. Eu não vejo a minha vida sem a minha irmã. Eu amo muito. E apesar de tudo que acontece, ela é minha maninha, minha bebê. Te amo.
com ela. Chata, vive brigando comigo e dando conselhos. Amiga, não faz isso, mas quando precisa, vem correndo. E amiga, eu quero que você saiba que eu vou estar aqui do seu lado quando você precisar. Mesmo você estando errada, você estando certa, eu vou estar do seu lado. Ninguém vai fazer mal nenhum pra você quando eu estiver do seu lado. Pode contar comigo, eu te amo muito, viu? Mais os tios, né? Fala que todo mundo é mentiroso. Bom, boa noite. O que falar dessa menina? Essa menina que causou tanto problema já na minha vida. Não, é verdade. Não, eu sou sincero, eu não sou pra guardar segredo, entendeu? Mas é verdade, você me causou tanto problema, mas sem esses problemas a gente não seria tão unido. A gente gosta tanto de você que você não tem noção. A gente briga hoje, eu brigo por causa das crianças, tem um monte de coisa, mas o tio te ama demais. O que você precisar do tio, o tio vai estar aqui, sempre. Você vai ser a minha bebezona. Aí é que tem que falar a verdade, hein, Lucas? Ó, foi eu que cortei esse cabelo, hein? Pode mentir, hein? Salve quebrada, tranquilidade. Então, Camila, como falar? A gente discute direto. Quando eu tô dormindo lá, você me acorda. Cala essa boca. Aí quando eu vou brincar com você, você não gosta, começa a me xingar. A gente já passou tanta coisa junto, suas amigas, quando vem em casa, você lembra do filho, né? Não pode esquecer, né? Então, falar de você é impossível. Mesmo quando a gente briga, eu fico no ódio de você, querendo xingar de tudo que é nóis. Mas eu consigo. Falou. Então, Camila, eu te amo muito, porque sabe que tudo que precisar pode contar comigo. Fala que você precisa. Ai, Jesus. Eu tô aqui para representar os tios primos. A gente, graças a Deus, tem uma família muito unida. Então, os primos se sentem tios de verdade, dos filhos dos nossos primos. Então, você veio, filha, você veio para brilhar, você veio para representar aqui um amor muito grande que a gente transmite do nosso primo para os filhos dele. Então, você representa para a gente um amor muito grande. A gente ama muito, muito você. É muito bom fazer parte da vida de todos, né? É muito bom ter você como sobrinha. Quando me perguntam, nossa, mas quantas sobrinhas você tem? Você tem tanta sobrinha. É porque pra mim é tudo sobrinho. Tudo sobrinho porque é tudo filho dos meus primos amados. E você é o meu Silvinho pequenininho. Meu Silvinho feminino. Você é linda, a gente te ama muito e deseja pra você toda a felicidade do mundo, porque você merece brilhar. Você já brilha e vai brilhar muito mais nessa vida. Eu te amo. Família, eu vou te amo, amor. Você é muito querida, muito maravilhosa. Nossa coração, você seja muito feliz. O Chaves chegou aí, ó. Com muita paz. Deus te abençoe. Ó, subiu, você viu? A Camila é a menina mais folgada aqui do Rio. Não dá risada não, é sério. Mas é a sobrinha que eu mais amo. Não mais amo não. Mas... tá dando atenção lá? Tá vendo? É que mais amo. Não, é que mais amo. Tá vendo? É folgada, te ama. Né? Ela é o seguinte, ela gosta de tirar os outros e na hora que for tirar ela, né, quer arrumar um barraco. Eu não tô com brincadeira. Bom, vocês viram que a unanimidade porque ela é folgada.
Jazz, quando eu conheci a Thaisa. Mas de tempos pra cá a gente pegou uma amizade muito forte. E eu considero você como minha irmã. Quer dizer que você pode contar comigo quando você precisar. E você é uma pessoa muito especial de verdade. Eu adoro você. Vem cá, Lu! Bom, assim como o Kleber, né? Eu e ele somos grandes amigos da família. Há algum tempo que eu venho aqui, não faz tanto tempo, mas eu já percebi que essa família, todos eles, sem exceção, eles acolhem a gente com amor, com um carinho sem igual. E a Camila surgiu, ao meio disso tudo, com o mesmo carinho, com o brilho nos olhos que ela sempre tem, aquele abraço que só ela tem, né? Sempre muito feliz para receber a gente. Às vezes a gente sabe que ela também é mal-humorada, uma coisa do tipo, mas sempre com um carinho sem igual, com um amor sem igual. Eu me sinto muito bem recebido por todos eles aqui. E a única coisa que eu posso falar é para ela continuar sendo essa menina doce de vez em quando. Doce, alegre e de um coração gigante que ela tem, assim como a família inteira. Parabéns. Deputado! A avó que viu primeiro. Alguém mais? Sério, eu? Vinícius, é isso? Vem, Vinícius. Já acabou, Jéssica? Começar como todo mundo. O que falar dessa menina? Quando ela era criança, brigava, me batia, ficava atrás de mim me chutando. Mas, você sabe que eu te falo pra você ter juízo, falo que tô de olho em você, mas você sabe que eu te amo. Você sabe que eu tô aqui pra você, tô aqui por tudo que você precisar. Tô aqui pra ficar de olho de você mesmo. Sou o segundo olho do seu pai, aqui pra estar vendo o que você tá fazendo. Mas eu te amo, menina. Você cresceu. Sabe que não tem muito o que falar pra você, mas eu amo você muito, tá? Você é muito demais, tá? Eu só tenho uma coisa pra te falar, te amo demais. Sabe disso, né? Você sabe que a gente entende, né? E aplausos para a nossa homenageada do dia, né, galera? Ela merece. Bom, e para finalizarmos essa loucura de amor, nós da equipe Som da Alegria agradecemos mais uma vez, né, a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para nossa aniversariante, muita saúde, né, Camila? Felicidades, que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueça que você é merecedora de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. Red cups and sweaty bodies everywhere, hands in the air like we don't care, 'cause we came to have so much fun now. Got somebody here, might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no? 'Cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. And this is our house, and this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things don't run away. Don't take nothing from nobody.
can't get enough. Remember, only God can judge us. Forget the haters, cause somebody loves you. Memories made till the night's through, surrounded by the ones who love you. We all so turned up here, getting turned up, yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. This is our house, this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. And we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love what we want to. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. Things don't run, we. 'Cause we